Eu vou até filmar. Leva o som aí pra ver uma linda. Tô virando já. Tá com a boca ainda aqui. Não, menino. Olha aí, o que o prefeito decide fazer. E na rua do cemitério, rua das quintas, o povo está todo manifestado, revoltado. Tolerância da prefeitura. Obrigado, coleta de lixo. Só vergonha para a cidade de Goiânia, rapaz.